Essa é a ponte de Viana, do Porto Seco, desabou. A ponte desabou, apertou. Tem um carrinho. Tem vítima. Será que aconteceu alguma coisa com o casal? Ei, caramba, esse homem caiu em cima de quem? Tinha pessoas lá em cima? Nossa. Porras. Tá na moça? Ah, tá fechado. Deixa passando dali. Não apertou nenhum carro, né? Esse carro é duro, já? Esse carro é duro, pá. Tem aí também uma máquina. Temos aqui uma máquina. Esse caminhão também foi apertado. Essa é a obra dos chineses, pá. Em primeira mão, ponte de Viana cai. Havia uma moça que estava em cima da ponte, acabou por falecer. Infelizmente, já não encontramos a pessoa aqui no local do acidente. Essas pontes não são feitas manutenções. Pode deixar não. Pode levar pessoa na estrada, dentro da ponte, aqui no Porto Seco. Coitada da moça que estava acima dentro do carro. E desse carro não tinha ninguém, não sofreu? Também não sofreu nada, o carro está intacto. Pontes descartáveis. Isso é Angola, pá. Ponte cai. Acabou o vídeo. Peraí, mete daí embaixo. Onde eu vou meter? Essas vozes vão aparecer aqui, calam suas bocas! Mano, não tem ligação de cortar a cabeça. Ele vai culpar dos fiscais, ele vai vender, não é assim também. E ele metendo aqui, levando as coisas para comer. Ele tá ficando. Agora já conta tudo, ele não vai crer. Vou mandar no Facebook, vou mandar no seu no Instagram. Ele já conta tudo. Ele já pode já vai na empresa. Já vai crer. Mas primeiro vão lhe dar uma boa surra. Super-homem, caramba! Não, mas sabe o que? Tiram suas coisas, metem isso aqui. Nossa música. Eu
Cota, antes de morrer, disse para nós não lhe chorarmos, mas está difícil. Não está a conseguir. Não está a conseguir. Bangão foi para nós um pai, o seu legado vai continuar. Nos momentos em que eu pude conviver com o Bangão, ele passou sempre um bocadinho do seu testemunho, um bocadinho do seu legado. Resta-me apenas dizer ao Bangão que eu desejo que a sua alma descanse em paz, desejo que ele encontre o descanso eterno, e nós aqui deste lado vamos continuar a fazer o máximo para dignificar os seus ensinamentos e dignificar a sua luta para engrandecer o musical angolano. Kigile, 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 kibekele mona mie kumbilia lembewe. We kigile, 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 kibekele mona mie kumbilia lembewe. Ah, emekizo, sala ya mia etu, okizo wakizangana ye, kala nongitangi, mama we emekizo, sala ya mia etu, okizo wakizangana ye. Bala nungitange kaya. Wengi dilangi pansa, omushima ukata, salariro mona nyembe, olo pansa mona. Wengi dilangi pansa, omushima ukata, salarilo mona nyembe, olo pansa mona. Kingi banso mushima malep, aiwe mushima. Kingi banso mushima wamyembe, aiwe mushima. Ifutu ilengo mona nyembe, aiwe mushima. Ifutu ilengo mayembe. Ayuwe, ndenge amija yoso. Ayuwe, kalunga ngume. Ajejelela, kingala ni ndenge ami mungongo. Olwelize, jejoji wangi bandu nale. Ayuwe, kalumba ngume. Pessoa com quem convivi vários anos e crescemos quase na mesma área, embora ele mais novo. Tivesse ter partido primeiro, porque eu estava a contar que seria o primeiro, mas infelizmente ele apressou-se, foi arranjar o espaço para poder nos receber no próximo. Camarada Bangão, o teu exemplo de militante convicto, firme e consequente do MPLA, pronto para atender aos chamados em qualquer circunstância, servirão para inspirar as novas gerações e juntos construirmos um país bom para se viver. Adeus, camarada Bangão, que a tua alma descanse em paz. Cuidado. Kingile, Santa Canese Mona ye Borodina. Ah, emekizo, sala ya mia etu, kizo wakizongana ye, pala nungitange, mama we emekizo, sala ya mia etu, kizo wakizongana ye, pala nungitange.
Decide os juízes e juízes assessores em nome do povo em condenar o réu Rafael Marques de Moraes, acusado da prática de um crime de denúncia caluniosa, previsto e punido pelo artigo 245 do Código Penal, que nos termos do artigo 447 do Código de Processo Penal vai convolado para 12 crimes de calúnia, denúncia caluniosa, conforme prevê o artigo 245 do Código Penal, na pena de 15 dias de prisão por cada um, em retirar o livro do mercado, incluindo a sua disponibilidade pela internet, assim como a sua não reedição e tradução, e em cúmulo jurídico, previsto pelo artigo 101 do Código Penal, na pena única de 6 meses de prisão, bem como a pagar a quantia de 50 mil kwanzas em taxa de justiça, sendo nos termos do artigo 88 do mesmo Código, suspensa a execução da medida de privação de liberdade por um período de 2 anos e no período de 6 meses, a fim de permitir o cumprimento das obrigações assumidas e impostas, fim do qual é levantada a suspensão, conforme dispõe o parágrafo 1º do artigo 451 do Código Penal. É uma decisão primária que está sob recurso e, como vem, nós tudo faremos para que essas nulidades que eu acabei de enumerar sejam tidas em conta, particularmente esta que vocês presenciaram, que o tribunal não era coletivo, o tribunal estavam apenas 2 pessoas e a lei impõe 3. Faça a explicação que o Sr. Rafael Marques nos deu e que disse expressamente que de facto reconheceu que não tinha feito o escrutínio, que não tinha ouvido antes da publicação do livro, não tinha tentado, mas fez por intermédio por outras entidades, mas mesmo assim nós aceitamos e, portanto, desistimos, na verdade, portanto, a questão das penas, isso é o Ministério Público. É o Ministério Público. Disseram o quê? Eu fui instruído. Quem te instruiu? Deus. Sim, Deus te instruiu para quê? Deus me instruiu que quando chegares à Rádio Mais, você tem que quebrar todos os computadores. Te instruiu para quebrar todos os computadores? Sim. Mas o Deus também te dirigiu à sala? Me dirigiu. Qual é a sala? A sala, primeiro eu entrei, assim que entrei, falei com ela. Depois dela eu tentei entrar ali, assim que eu tentei entrar ali, ela disse que não entra ali, assim que voltei, conversei com ela, não lhe toquei, assim que não lhe toquei, então entrei ali e vi todos os computadores, não toquei a ninguém, não bati ninguém, mas sim apenas eu só quebrei todos os computadores, todas as coisas artificiais. E era para quê? Isso foi mesmo por vontade de Deus. Sim, tá bom. Era para fazer o quê? Estragando essas coisas era só todas? Era só mesmo. Estragando essas coisas todas era para fazer o quê? Era só porque eu sempre ouvi a Rádio Mais dizer que Rádio Mais, vamos até ao fim do mundo. Depois, a Rádio Mais, muito mais melhor. Vamos até ao fim do mundo, trazemos história. E a história é essa assim, fizeste uma história? É uma história. Que fizeste? É. Pois. Mas que fui instruído. Você fosse instruído, sim. Vive na Cala? Eu estudei. Deixa detalhar a minha vida do princípio até o fim. Não, nunca da tua vida. Vive na Cala? Eu não vivo na Cala, mas sim tratei o bilhete na Cala. Vivo na comuna do Cusi, município Caconda, província Huila. Onde você vive? E já conhecia aqui? Quem que te trouxe até aqui na Rádio Mais? Eu não conheço, aquilo que eu disse, sim, eu não conheço. Quem te trouxe aqui? Quem te trouxe? Fui instruído por Deus. Tá bom, mas quem te trouxe? Fui instruído, o que me instruiu é quem me trouxe. Deus te trouxe mesmo do Cusi até aqui. E nesse momento vives aonde? Nesse momento eu vivo no bairro Chivela. Contactar o senhor Justo Sumbelelo, caminhonista. Assim dá para perceber, né? Ok, já. Depois de contactar o Justo Sumbelelo, é só perguntar na Chivela. Quem é Justo Sumbelelo? Na Chivela fica onde? Chivela, assim que você chega na igreja adventista, antes daquela curva que vai para a Alemanha, ao lado esquerdo tem uma igreja, sétimo dia. Chegar lá no sétimo dia, você tem que perguntar: quem chama Daniel? Daniel quê? Um Angolê TV, todos os tipos. Cuida!